É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo em mecânica, parte de suspensão. Você que procura uma oficina parceira, quer fazer um trabalho de suspensão em sistemas de mola, sistema de amortecedores, terminais, tudo o que você precisar. Você que é de São Paulo, Zona Norte, tem um veículo, tá? Está apresentando um problema aqui na parte de bieletas, na parte de terminais de direção, tá? Esse tipo de folga, bucha de bandeja, venha na SP e faça uma manutenção, porque SP é uma oficina referência. Você traz o seu carro numa oficina que é padrão para executar um trabalho profissional. Por isso, você que é de qualquer lugar de São Paulo, venha para a SP e execute um trabalho com qualidade. Vem para cá, liga agora, 011 2364 7388 e 011 2364 7488. Vem para a SP e seja mais um cliente satisfeito com um trabalho de qualidade. Pode trazer o seu veículo para cá. Muito obrigado por agora. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.